E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Wellington aí do canal Pássaros e Cia e bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bom, galera, no vídeo a seguir eu vou colocar para vocês a evolução, né, do coleiro Bolsonaro, certo? Aquele pardo. Aquele coleiro que eu postei vídeo aí no canal, ele tava no encarte de canto, certo? E daí eu conversei, né, com o proprietário dele, para mim enviar vídeos, né, conforme ele fosse evoluindo o canto, certo? Então eu vou colocar para vocês ao decorrer dos dias aí, né, que passaram até ele limpar o canto. Não tá 100% ainda, mas já dá para perceber que ele já tá com as notas bem, já tá com o canto bem, vamos se dizer 98% limpo, beleza? Espero que vocês gostem, né, desse vídeo aí. E se você gostou, olha lá, não deixa de deixar o joinha. O joinha é importante, galera. Se vocês não deixam o joinha saindo do vídeo sem dar o like, o YouTube não recomenda vídeos para vocês, não entrega notificações, não avisa. Então, deixa o joinha, é importante aí para que você receba os vídeos aí no seu YouTube, beleza? Então já deixa aquele like fortalecido e vamos pro vídeo. Falou, até mais.
Bora aí, Bolsonaro. Vamos cantar, rapaz. Bora. Vamos pro Pássaros e Companhia. Isso aí, garoto. Vamos, rapaz. Isso. Vai bonito aí. Vamos mandar esse vídeo lá pro Wellington lá. Vamos lá, rapaz. Bora. Aí, meu garotinho. Bora, bem pertinho da câmera aqui, vai. Bota bico aí. Bora. Vamos, rapaz. Larga de preguiça. Isso aí. Bora. Aqui, ó. Deixa pra se limpar depois. Vamos cantar agora. Bora. Isso aí, garota. Bora.